Boas, pessoal. Aqui quem fala Ultimate, estamos aqui com um novo vídeo. Eu já tinha gravado esta parte aqui do início, só que. E aí eu estava a meter o Dextory a gravar no ambiente de trabalho e deu aí uns erros, mas pronto, já está resolvido. E é o que importa. Eu estou aqui com o Tuga hoje. Boas, pessoal. Aqui é o Tuga Master. Porque muita gente me pediu para fazer uma série com outra pessoa. Muita gente que me conhece e sabe que eu já gravei com o Tuga disse para fazer uma série com ele aqui, já que nós estamos a jogar aqui Fidavis e tudo. Deixa-me ter só o som aqui um bocadinho mais baixo mesmo. Estou aqui monstro, ainda vou já morrer, se calhar. Não. E eu quero falar um bocadinho aqui sobre o nosso projeto que nós temos de fazer aqui na nossa base de Fidavis. Nós não estamos avançados em nada, pessoal. Basicamente, temos aqui só um solar panel low voltage solar array, que é tipo. Vou-vos mostrar aqui, posso-vos mostrar aqui. Está aqui o solar panel, depois tem este low voltage que é preciso 8 destes. Deixem-me só dizer aqui, estou a gravar. Digam lá. E depois temos aqui também este enchantment table que dá para encantar até nível 48. E o máximo acho que é 72. Vocês têm de meter aqui mais bookshelves. Está aí o pessoal a dizer olá YouTube, ai, olá. Temos aqui também bastantes plantas, mas ainda não investigámos muito isto. Fizemos só aqui estas farmzitas básicas. Isto são tipo bagas que dá para fazer sopa ou dá para comer assim, mas assim não compensa muito. Também arranjámos cocoa beans. E o que trabalhámos bastante foi aqui neste mod que eu vos estou a mostrar agora, que se chama Daft. Acho que é Daft ou Draft Craft, uma cena assim, pessoal. Não quero estar a dizer porque eu não tenho certeza. Deixa-me ver se eu consigo encontrar aqui. Se eu consigo encontrar aqui, já posso ter a certeza. Buildcraft, blocks, não consigo ver, pessoal. Não importa. E basicamente, esta picareta aqui nunca se vai partir porque tem repair, ou seja, recupera com o tempo. Ela vai recuperando. Esta pá também, pessoal, como vocês veem, ela está ali a verde e já está full. É bastante rápido até a recuperar. E esta espada, por exemplo, tem Sharpness 6, Repair e Fire Aspect, ou seja, tira mesmo bué. Esta armadura tem Repair e Speed, portanto andamos muito mais rápido, só que vocês devem conseguir notar que eu ando muito mais rápido. Estas árvores aqui, para quem se está a perguntar o que é, são o quê, Tuga? As árvores que nós temos aqui, estas árvores douradas. As douradas, isso é para fazer algumas coisas que são precisas, por exemplo, uns sticks que nós temos aqui dentro deste baú Estou a mostrar para também. fazer as picaretas, que com estas cenas que se chamam Force Gem e depois fazem Force Ingot. Então, duram, tem uma boa durabilidade, mas só que para fazê-las fica um bocadinho caro, mas é muito melhor do que diamante, mas em termos de durabilidade e tal, não. Mas diamante é muito mais difícil de encontrar, como é Exato, claro. o que ele está a querer dizer, pessoal, é que é um bocado caro porque é preciso dois Dairon e uma cena destas para fazer cada Force Ingot e depois ainda precisamos estar a apanhar. Mas agora, depois de ter a sapling, é mais fácil ter Sim, estes isso é. sticks. Depois temos aqui árvores de resina, nada especial. Temos estas árvores que nós estamos a usar ali para uma coisa que é o que vos vamos falar agora. Nosso projeto, pessoal, nós queremos fazer uma cidade tipo totally evoluída. E a nossa ideia que nós temos aqui era tipo uma central onde ia ter subterrâneo, onde ia ter energia nuclear. Lá em cima, que eu vou entrar aqui. Sim, pessoal, que eu encontrei uma Portal Gun num templo do Towncrest, para quem se está a perguntar. Aqui em cima era suposto nós íamos pôr solar panels. E aqui fica só uma cena de produção de energia, ou seja, tipo, lá para cima ainda mais podia ter windmills. Podia depois arranjarmos aqui uma maneira de meter também water mills, maneira de meter água e meter também moinhos de água. Vai E ter aqui. tipo lava. Exato, o tanque de lava também. A nossa energia basicamente vai ser toda formada aqui. Depois vamos ligar por cabos a outro edifício qualquer que vamos fazer algures. Ah, outra coisa, pessoal, eu gosto de bué deste bioma e o Tuga acho que também gosta. Isto fica com alta paisagem por acaso. Basicamente vamos fazer outro edifício. Longe, um bocadinho longe, para aí onde está aquela árvore ali verde, ali ao fundo, ou mais para ali, não sabemos muito bem, mas pronto, onde vai ter todas as máquinas, por exemplo, do Industrial Craft, vamos fazer outro edifício onde vai ter as cenas do Towncraft, acho que vocês já estão a perceber, mais ou menos, e acho que é uma ideia bastante boa e que dá para uma pessoa prolongar e fazer cenas épicas. Desculpem lá se vocês estiverem a ouvir o barulho lá de fora, estás a ouvir ou tudo? Não, não estou a ouvir assim muito barulho. Então pronto, também não deve estar, espero eu. Isto aqui. Vocês devem estar a perguntar, e esse monitor gigante é para quê? Nós vamos tentar escrever aqui central de energia ou assim. E nós notamos, o Tuga está neste caso a tentar compreender um bocadinho aqui de computer craft que ele ficou de Pois fazer é, um isto. bocado complicado.
Ah, e eles vão já ia dizer, ah, alta fácil, porque eles são altas prós todos. Pronto, quem achar fácil, se ainda virem o vídeo antes daquilo estar feito, Se quiser mandem darem para umas aí na dicasitas. descrição, assim, a dizer se souberem alguém que saiba fazer isso, ou um vídeo que tenham feito algum youtuber ou uma coisa assim. Eu Se puderem agradeço. ajudar aí, nós os dois agradecemos, prontos. E acho que basicamente de início o que nós temos a dizer é só isto. Eu só queria vos falar um bocadinho sobre este projeto que nós temos. Eu também gosto bastante deste modo, pessoal, como vocês podem ver, eu estou a olhar para o Tuga, consigo ver quanto HP que ele tem e está ali com umas animações mesmo bacanas. Também gosto bastante deste modo. Vocês virem, eu sou tipo a Nyan Cat ou o que é. É o modo dos Ads, vocês carregam no V e tem aqui os Ads todos. Pessoal, os Ads todos não, os Ads que vocês vão apanhando, que têm de matar monstros e essas cenas para apanhar Ads. Eu não vos vou explicar como é que isto funciona, isto é simplesmente o FTB Unleashed, só que tem mais umas coisinhas ativadas. Nós ativámos um plugin que se chama Biome Mob Plant, isso que eu já falei no vídeo anterior, e arrependemos-nos um bocado porque. Explica lá, Tuga, porque é que nos arrependemos para falar É também um assim, bocadinho. agora é um bocado complicado. É assim, isto tem, acho que são 70 e tal biomas adicionados novos. Pessoal, 70 e tal, vejam bem, o Minecraft Imaginem, normal tem tipo 4. vocês querem encontrar uma jungle normal que se encontra para aí em 2 minutos no Minecraft normal. Vocês demoram para aí se calhar uns 10, 15 minutos a encontrar aqui, ou se não for mais. Agora imaginem, por isso mesmo, isto adiciona muita, muita coisa. Adiciona biomas, logo irá adicionar novos blocos. Novos blocos, mais complicações, mais coisas. Epá, às vezes é um pouco bom. Que assim a série pode durar mais tempo. Exatamente. Só Mas. que por outro lado é mau. Pois, nós quisermos encontrar, por exemplo, Coca-Beans, acho que se diz assim. Não, Sim. não sei Cocoa dizer bem. Beans, acho eu. Demorámos meia hora só encontrar a jungle para Mais meia encontrar hora. aquilo. Mas depois também tem coisas boas. Sim. Por exemplo, nós andámos à procura deste bloco, Abyssal Block, que dá para fazer uns bricos bem bacanas, pessoal. Posso-vos mostrar aqui. Abyssal Block. Dá para fazer aqui estes bricos, que era o que nós estávamos com a ideia de fazer. Até foi agora um primo do Selenoob, que também está aqui a jogar connosco, não está aqui on neste momento, mas está a jogar connosco. E basicamente ele encontrou, mas nós tivemos tipo quase um dia, pessoal, quase um dia a procurar e não conseguimos. Por isso é que nós também não estamos muito avançados. Mas eu quero saber o vosso feedback acerca desta série. Deixem também, como é óbvio, sugestões para vocês fazerem, que eu vejo todas, como vocês sabem. Eu não respondo a muitos comentários, pessoal, porque. Se não, os comentários, em vez de ter os vossos comentários, têm mais os meus comentários do que os vossos. Porque se vocês disserem bom vídeo, etc, thanks, bom vídeo, obrigado, bom vídeo, não sei o quê, já fica com o dobro dos comentários. Mas eu vejo todos, estejam descansados, pessoal. E acho que é basicamente isso, não temos muito a dizer, também não estamos muito mais avançados, acho eu, que não podemos dizer muito mais. Outras coisas muito fixes que este modo tem é, por exemplo, aqui estas spell bags, que vocês ganham a matar monstros. Por exemplo, como vocês estão a ver aqui, sem estas cenas, ajuda, dá uma ajudinha, Protection 3, sem cenas variadas sempre, mas vocês não conseguem ficar com a mochila. Basicamente, tiram as cenas lá dentro, se não tirarem, têm a mochila, mas também não conseguem pôr nada aqui. Não conseguem pôr nada aqui em cima. Vou-vos tentar mostrar agora. What the fuck? Esquece, meti já a spellbag tudo dentro do chest, como vocês viram, aquilo veio logo tudo cá para dentro. Agora. Vou ter de mudar as cenas, porque isto está tudo mais ou menos organizado, pessoal. Não está muito bem organizado, mas eu e o Tuga também pronto e andámos aí. Ainda não tivemos muito tempo para dedicar a isto. Estamos a dedicar-nos mais à parte da decoração e da construção, em vez de fazer já máquinas. É que, tipo, nós podemos fazer de um modo que é chegar aqui, neste espaço onde nós temos, e encher isto tudo cheio de máquinas e não ter nenhuma construção feita. E isso eu não gosto, porque acho que fica feio ficar tudo ao monte. Gosto das coisas arrumadas e separadas, só isso. Exatamente, e nós concordamos nisso, só que nós já desmotivámos um bocado porque nós queríamos fazer com os blocos aqui novos do modo, só que depois encontramos esta madeira e agora vai ficar nesta madeira, pelo menos este edifício vai ficar nesta madeira, acho que também ficou fixe, mas a nossa ideia inicial não era esta, era daqueles blocos que eu vos mostrei, mas só que. E tá aqui o meu wisp. Só que como só encontramos agora, pessoal, nós tivemos que começar a fazer com outra coisa porque nós já estávamos a desistir. Já estávamos a desistir de encontrar blocos, porque é muito complicado mesmo, pessoal, acreditem. 80 ou 70 e tal biomas para 4 ou 5 ou 6 que tenham o Minecraft normal, que eu até acho que são só 4. Que é o É um bocado. pântano, deserto, a neve e a jungle, acho eu. E não, e as planícies são 5, pelo menos.
Vocês aqui têm milhares de coisas, milhares. Vocês têm o polar, como é que eu ia dizer? É polar mesmo, é polar, é tudo é polar, em gelo. É isso mesmo, é o polar. Depois tem icebergs, tem aqui, que isto aqui é tipo, como é que eu te explicar? Isto é mais, parece um Alentejo. Isto para mim parece mesmo um Alentejo. É tipo umas planícies cheias de trigo. Trigo é bom. Isto dá para fazer pão com isto, o que é muito fixe mesmo. Pessoal, mas não é com 3 de pão, não é com 3 disto que fazem um de pão. Fazem, não. Com 3 disto fazem um de trigo e depois sucessivamente, yeah. Acho que vocês já estão a imaginar. Depois tem aqueles que têm também no Ultimate, tem aquelas árvores às cores, que vocês estão a ver ali, que eu estou com isto em Farna. Tem um bioma que é só rosa mesmo, que deve ser a zona das meninas, de certeza. De certeza. É para as meninas construírem lá. É tipo rosa mesmo, árvores rosa, o chão tem um bocado de rosa também. Pessoal, os únicos comandos que nós temos aqui, que usámos aqui, às vezes são os TPs, pessoal, porque, e parámos a chuva, porque... Ah, tem aqui este bioma também, pessoal, e está ali a árvore rosa, como o Tugo está a falar ali ao fundo. Usámos alguns TPs, porque, por exemplo, pessoal, eu não percebo muito das permissões, ou seja, eu não sei editar as cenas, porque eu queria que toda a gente conseguisse chegar aqui, eu vou-vos mostrar agora, waypoint, fazer isto assim. Casa, teleporto e pronto, foi teleportado para casa. Eu consigo porque sou OP, pessoal, mas os outros não conseguem. Portanto, eu muitas vezes faço isso para eles, ou seja, dou-lhes TP de uma pessoa para a outra. Porque eu também queria arranjar aquele plugin que é dos TPAs e essas coisas, mas isso, o que é conhecido, mais ou menos, o que eu sei trabalhar e tudo, é esse plugin, mas é no Craft Bucket. Isto aqui é no FTB Jar, portanto, o plugin não funciona. Eu já tentei e o plugin não funciona. É outro plugin que faz o mesmo. Eu sei que há um plugin para FTB para fazer isso. Mas é outro. E acho que é isso, pessoal. Acho que não tenho muito mais a dizer. Espero que tenham gostado de assistir, tenham gostado do vídeo, tenham gostado aqui da companhia do Tuga. Digam alguma coisa também para ver se eu faço mais vídeos com ele e consumam-lhe a cabeça para ele gravar, que ele também nunca quer gravar. Ele tem canal, pessoal. Já não posta vídeos há muito tempo. Só que agora tenho uma internet melhor, portanto ele pode postar. Portanto, já tem aí, spamem aí mesmo nos comentários a dizer para ele meter vídeos. Bom, adicionem o Skype dele. Quem quiser o Skype dele vai ficar na descrição. Digam para ele fazer vídeos. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado de assistir. Daqui foi o Ultimate. Espero aí também, Tuga. Daqui foi o Tuga Master. Fiquem bem até ao próximo episódio. Fui!